Salmos 3. Senhor meu Deus, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma que não há salvação para ele em Deus. Porém, tu, ó Senhor, é um escudo para mim. É a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor e ouvi-o do seu santo monte. Eu me deitei e dormi. Então acordei, porque o Senhor me sustentou. Não temerei essas milhares de pessoas que estão contra mim e me cercam. Ó Senhor, levanta-te e salva-me, Deus meu, pois feristes todos os meus inimigos no queixo, quebrastes os dentes dos ímpios. A salvação vem, é do Senhor, e sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmos 3. Senhor meu Deus, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma que não há salvação para ele em Deus. Porém, tu, ó Senhor, é um escudo para mim. É a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor e ouvi-o do seu santo monte. Eu me deitei e dormi. Então acordei, porque o Senhor me sustentou. Não temerei essas milhares de pessoas que estão contra mim e me cercam. Ó Senhor, levanta-te e salva-me, Deus meu, pois feristes todos os meus inimigos no queixo, quebrastes os dentes dos ímpios. A salvação vem, é do Senhor, e sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmos 3. Senhor meu Deus, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma que não há salvação para ele em Deus. Porém, tu, ó Senhor, é um escudo para mim. É a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor e ouvi-o do seu santo monte. Eu me deitei e dormi. Então acordei, porque o Senhor me sustentou. Não temerei essas milhares de pessoas que estão contra mim e me cercam. Ó Senhor, levanta-te e salva-me, Deus meu, pois feristes todos os meus inimigos no queixo, quebrastes os dentes dos ímpios. A salvação vem, é do Senhor, e sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmos 3. Senhor meu Deus, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma que não há salvação para ele em Deus.
Porém, tu, ó Senhor, é um escudo para mim, é a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor e ouvi-o do seu santo monte. Eu me deitei e dormi, então acordei, porque o Senhor me sustentou. Não temerei essas milhares de pessoas que estão contra mim e me cercam. Ó Senhor, levanta-te e salva-me, Deus meu, pois feristes todos os meus inimigos no queixo, quebrastes os dentes dos ímpios. A salvação vem, é do Senhor, e sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmos 3. Senhor meu Deus, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma que não há salvação para ele em Deus. Porém, tu, ó Senhor, é um escudo para mim, é a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor e ouvi-o do seu santo monte. Eu me deitei e dormi, então acordei, porque o Senhor me sustentou. Não temerei essas milhares de pessoas que estão contra mim e me cercam. Ó Senhor, levanta-te e salva-me, Deus meu, pois feristes todos os meus inimigos no queixo, quebrastes os dentes dos ímpios. A salvação vem, é do Senhor, e sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmos 3. Senhor meu Deus, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma que não há salvação para ele em Deus. Porém, tu, ó Senhor, é um escudo para mim, é a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor e ouvi-o do seu santo monte. Eu me deitei e dormi, então acordei, porque o Senhor me sustentou. Não temerei essas milhares de pessoas que estão contra mim e me cercam. Ó Senhor, levanta-te e salva-me, Deus meu, pois feristes todos os meus inimigos no queixo, quebrastes os dentes dos ímpios. A salvação vem, é do Senhor, e sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmos 3. Senhor meu Deus, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma que não há salvação para ele em Deus. Porém, tu, ó Senhor, é um escudo para mim, é a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor e ouvi-o do seu santo monte. Eu me deitei
e dormi. Então acordei, porque o Senhor me sustentou. Não temerei essas milhares de pessoas que estão contra mim e me cercam. Ó Senhor, levanta-te e salva-me, Deus meu, pois feristes todos os meus inimigos no queixo, quebrastes os dentes dos ímpios. A salvação vem, é do Senhor, e sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmos 3. Senhor meu Deus, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma que não há salvação para ele em Deus. Porém, tu, ó Senhor, é um escudo para mim. É a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor e ouvi-o do seu santo monte. Eu me deitei e dormi. Então acordei, porque o Senhor me sustentou. Não temerei essas milhares de pessoas que estão contra mim e me cercam. Ó Senhor, levanta-te e salva-me, Deus meu, pois feristes todos os meus inimigos no queixo, quebrastes os dentes dos ímpios. A salvação vem, é do Senhor, e sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmos 3. Senhor meu Deus, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma que não há salvação para ele em Deus. Porém, tu, ó Senhor, é um escudo para mim. É a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor e ouvi-o do seu santo monte. Eu me deitei e dormi. Então acordei, porque o Senhor me sustentou. Não temerei essas milhares de pessoas que estão contra mim e me cercam. Ó Senhor, levanta-te e salva-me, Deus meu, pois feristes todos os meus inimigos no queixo, quebrastes os dentes dos ímpios. A salvação vem, é do Senhor, e sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmos 3. Senhor meu Deus, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma que não há salvação para ele em Deus. Porém, tu, ó Senhor, é um escudo para mim. É a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor e ouvi-o do seu santo monte. Eu me deitei e dormi. Então acordei, porque o Senhor me sustentou. Não temerei essas milhares de pessoas que estão contra mim e me cercam. Ó Senhor, levanta-te e salva-me, Deus meu,
Pois feristes todos os meus inimigos no queixo, quebrastes os dentes dos ímpios. A salvação vem, é do Senhor, e sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmos 3. Senhor meu Deus, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma que não há salvação para ele em Deus. Porém, tu, ó Senhor, é um escudo para mim. É a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor e ouvi-o do seu santo monte. Eu me deitei e dormi. Então acordei, porque o Senhor me sustentou. Não temerei essas milhares de pessoas que estão contra mim e me cercam. Ó Senhor, levanta-te e salva-me, Deus meu, pois feristes todos os meus inimigos no queixo, quebrastes os dentes dos ímpios. A salvação vem, é do Senhor, e sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmos 3. Senhor meu Deus, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma que não há salvação para ele em Deus. Porém, tu, ó Senhor, é um escudo para mim. É a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor e ouvi-o do seu santo monte. Eu me deitei e dormi. Então acordei, porque o Senhor me sustentou. Não temerei essas milhares de pessoas que estão contra mim e me cercam. Ó Senhor, levanta-te e salva-me, Deus meu, pois feristes todos os meus inimigos no queixo, quebrastes os dentes dos ímpios. A salvação vem, é do Senhor, e sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmos 3. Senhor meu Deus, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma que não há salvação para ele em Deus. Porém, tu, ó Senhor, é um escudo para mim. É a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor e ouvi-o do seu santo monte. Eu me deitei e dormi. Então acordei, porque o Senhor me sustentou. Não temerei essas milhares de pessoas que estão contra mim e me cercam. Ó Senhor, levanta-te e salva-me, Deus meu, pois feristes todos os meus inimigos no queixo, quebrastes os dentes dos ímpios. A salvação vem, é do Senhor, e sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmos 3.
Senhor meu Deus, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma que não há salvação para ele em Deus. Porém, tu, ó Senhor, é um escudo para mim, é a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor e ouvi-o do seu santo monte. Eu me deitei e dormi, então acordei, porque o Senhor me sustentou. Não temerei essas milhares de pessoas que estão contra mim e me cercam. Ó Senhor, levanta-te e salva-me, Deus meu, pois feristes todos os meus inimigos no queixo, quebrastes os dentes dos ímpios. A salvação vem, é do Senhor, e sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmos 3. Senhor meu Deus, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma que não há salvação para ele em Deus. Porém, tu, ó Senhor, é um escudo para mim, é a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor e ouvi-o do seu santo monte. Eu me deitei e dormi, então acordei, porque o Senhor me sustentou. Não temerei essas milhares de pessoas que estão contra mim e me cercam. Ó Senhor, levanta-te e salva-me, Deus meu, pois feristes todos os meus inimigos no queixo, quebrastes os dentes dos ímpios. A salvação vem, é do Senhor, e sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmos 3. Senhor meu Deus, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma que não há salvação para ele em Deus. Porém, tu, ó Senhor, é um escudo para mim, é a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor e ouvi-o do seu santo monte. Eu me deitei e dormi, então acordei, porque o Senhor me sustentou. Não temerei essas milhares de pessoas que estão contra mim e me cercam. Ó Senhor, levanta-te e salva-me, Deus meu, pois feristes todos os meus inimigos no queixo, quebrastes os dentes dos ímpios. A salvação vem, é do Senhor, e sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmos 3. Senhor meu Deus, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma que não há salvação para ele em Deus. Porém, tu, ó Senhor,
é um escudo para mim, é a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor e ouvi-o do seu santo monte. Eu me deitei e dormi, então acordei, porque o Senhor me sustentou. Não temerei essas milhares de pessoas que estão contra mim e me cercam. Ó Senhor, levanta-te e salva-me, Deus meu, pois feristes todos os meus inimigos no queixo, quebrastes os dentes dos ímpios. A salvação vem, é do Senhor, e sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmos 3. Senhor meu Deus, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma que não há salvação para ele em Deus. Porém, tu, ó Senhor, é um escudo para mim, é a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor e ouvi-o do seu santo monte. Eu me deitei e dormi, então acordei, porque o Senhor me sustentou. Não temerei essas milhares de pessoas que estão contra mim e me cercam. Ó Senhor, levanta-te e salva-me, Deus meu, pois feristes todos os meus inimigos no queixo, quebrastes os dentes dos ímpios. A salvação vem, é do Senhor, e sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmos 3. Senhor meu Deus, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma que não há salvação para ele em Deus. Porém, tu, ó Senhor, é um escudo para mim, é a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor e ouvi-o do seu santo monte. Eu me deitei e dormi, então acordei, porque o Senhor me sustentou. Não temerei essas milhares de pessoas que estão contra mim e me cercam. Ó Senhor, levanta-te e salva-me, Deus meu, pois feristes todos os meus inimigos no queixo, quebrastes os dentes dos ímpios. A salvação vem, é do Senhor, e sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmos 3. Senhor meu Deus, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma que não há salvação para ele em Deus. Porém, tu, ó Senhor, é um escudo para mim, é a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor e ouvi-o do seu santo monte. Eu me deitei e dormi, então acordei,
porque o Senhor me sustentou. Não temerei essas milhares de pessoas que estão contra mim e me cercam. Ó Senhor, levanta-te e salva-me, Deus meu, pois feristes todos os meus inimigos no queixo, quebrastes os dentes dos ímpios. A salvação vem, é do Senhor, e sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmos 3. Senhor meu Deus, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma que não há salvação para ele em Deus. Porém, tu, ó Senhor, é um escudo para mim. É a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor e ouvi-o do seu santo monte. Eu me deitei e dormi, então acordei, porque o Senhor me sustentou. Não temerei essas milhares de pessoas que estão contra mim e me cercam. Ó Senhor, levanta-te e salva-me, Deus meu, pois feristes todos os meus inimigos no queixo, quebrastes os dentes dos ímpios. A salvação vem, é do Senhor, e sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmos 3. Senhor meu Deus, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma que não há salvação para ele em Deus. Porém, tu, ó Senhor, é um escudo para mim. É a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor e ouvi-o do seu santo monte. Eu me deitei e dormi, então acordei, porque o Senhor me sustentou. Não temerei essas milhares de pessoas que estão contra mim e me cercam. Ó Senhor, levanta-te e salva-me, Deus meu, pois feristes todos os meus inimigos no queixo, quebrastes os dentes dos ímpios. A salvação vem, é do Senhor, e sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmos 3. Senhor meu Deus, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma que não há salvação para ele em Deus. Porém, tu, ó Senhor, é um escudo para mim. É a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor e ouvi-o do seu santo monte. Eu me deitei e dormi, então acordei, porque o Senhor me sustentou. Não temerei essas milhares de pessoas que estão contra mim e me cercam. Ó Senhor, levanta-te e salva-me, Deus meu,
Pois feristes todos os meus inimigos no queixo, quebrastes os dentes dos ímpios. A salvação vem, é do Senhor, e sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmos 3. Senhor meu Deus, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma que não há salvação para ele em Deus. Porém, tu, ó Senhor, é um escudo para mim. É a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor e ouvi-o do seu santo monte. Eu me deitei e dormi. Então acordei, porque o Senhor me sustentou. Não temerei essas milhares de pessoas que estão contra mim e me cercam. Ó Senhor, levanta-te e salva-me, Deus meu, pois feristes todos os meus inimigos no queixo, quebrastes os dentes dos ímpios. A salvação vem, é do Senhor, e sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmos 3. Senhor meu Deus, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma que não há salvação para ele em Deus. Porém, tu, ó Senhor, é um escudo para mim. É a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor e ouvi-o do seu santo monte. Eu me deitei e dormi. Então acordei, porque o Senhor me sustentou. Não temerei essas milhares de pessoas que estão contra mim e me cercam. Ó Senhor, levanta-te e salva-me, Deus meu, pois feristes todos os meus inimigos no queixo, quebrastes os dentes dos ímpios. A salvação vem, é do Senhor, e sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmos 3. Senhor meu Deus, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma que não há salvação para ele em Deus. Porém, tu, ó Senhor, é um escudo para mim. É a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor e ouvi-o do seu santo monte. Eu me deitei e dormi. Então acordei, porque o Senhor me sustentou. Não temerei essas milhares de pessoas que estão contra mim e me cercam. Ó Senhor, levanta-te e salva-me, Deus meu, pois feristes todos os meus inimigos no queixo, quebrastes os dentes dos ímpios. A salvação vem, é do Senhor, e sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmos 3.
Senhor meu Deus, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma que não há salvação para ele em Deus. Porém, tu, ó Senhor, é um escudo para mim, é a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor e ouvi-o do seu santo monte. Eu me deitei e dormi, então acordei, porque o Senhor me sustentou. Não temerei essas milhares de pessoas que estão contra mim e me cercam. Ó Senhor, levanta-te e salva-me, Deus meu, pois feristes todos os meus inimigos no queixo, quebrastes os dentes dos ímpios. A salvação vem, é do Senhor, e sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmos 3. Senhor meu Deus, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma que não há salvação para ele em Deus. Porém, tu, ó Senhor, é um escudo para mim, é a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor e ouvi-o do seu santo monte. Eu me deitei e dormi, então acordei, porque o Senhor me sustentou. Não temerei essas milhares de pessoas que estão contra mim e me cercam. Ó Senhor, levanta-te e salva-me, Deus meu, pois feristes todos os meus inimigos no queixo, quebrastes os dentes dos ímpios. A salvação vem, é do Senhor, e sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmos 3. Senhor meu Deus, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma que não há salvação para ele em Deus. Porém, tu, ó Senhor, é um escudo para mim, é a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor e ouvi-o do seu santo monte. Eu me deitei e dormi, então acordei, porque o Senhor me sustentou. Não temerei essas milhares de pessoas que estão contra mim e me cercam. Ó Senhor, levanta-te e salva-me, Deus meu, pois feristes todos os meus inimigos no queixo, quebrastes os dentes dos ímpios. A salvação vem, é do Senhor, e sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmos 3. Senhor meu Deus, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma que não há salvação para ele em Deus. Porém, tu, ó Senhor,
é um escudo para mim, é a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor e ouvi-o do seu santo monte. Eu me deitei e dormi, então acordei, porque o Senhor me sustentou. Não temerei essas milhares de pessoas que estão contra mim e me cercam. Ó Senhor, levanta-te e salva-me, Deus meu, pois feristes todos os meus inimigos no queixo, quebrastes os dentes dos ímpios. A salvação vem, é do Senhor, e sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmos 3. Senhor meu Deus, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma que não há salvação para ele em Deus. Porém, tu, ó Senhor, é um escudo para mim, é a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor e ouvi-o do seu santo monte. Eu me deitei e dormi, então acordei, porque o Senhor me sustentou. Não temerei essas milhares de pessoas que estão contra mim e me cercam. Ó Senhor, levanta-te e salva-me, Deus meu, pois feristes todos os meus inimigos no queixo, quebrastes os dentes dos ímpios. A salvação vem, é do Senhor, e sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmos 3. Senhor meu Deus, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma que não há salvação para ele em Deus. Porém, tu, ó Senhor, é um escudo para mim, é a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor e ouvi-o do seu santo monte. Eu me deitei e dormi, então acordei, porque o Senhor me sustentou. Não temerei essas milhares de pessoas que estão contra mim e me cercam. Ó Senhor, levanta-te e salva-me, Deus meu, pois feristes todos os meus inimigos no queixo, quebrastes os dentes dos ímpios. A salvação vem, é do Senhor, e sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmos 3. Senhor meu Deus, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma que não há salvação para ele em Deus. Porém, tu, ó Senhor, é um escudo para mim, é a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor e ouvi-o do seu santo monte. Eu me deitei e dormi, então acordei,
porque o Senhor me sustentou. Não temerei essas milhares de pessoas que estão contra mim e me cercam. Ó Senhor, levanta-te e salva-me, Deus meu, pois feristes todos os meus inimigos no queixo, quebrastes os dentes dos ímpios. A salvação vem, é do Senhor, e sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmos 3. Senhor meu Deus, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma que não há salvação para ele em Deus. Porém, tu, ó Senhor, é um escudo para mim. É a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor e ouvi-o do seu santo monte. Eu me deitei e dormi. Então acordei, porque o Senhor me sustentou. Não temerei essas milhares de pessoas que estão contra mim e me cercam. Ó Senhor, levanta-te e salva-me, Deus meu, pois feristes todos os meus inimigos no queixo, quebrastes os dentes dos ímpios. A salvação vem, é do Senhor, e sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmos 3. Senhor meu Deus, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma que não há salvação para ele em Deus. Porém, tu, ó Senhor, é um escudo para mim. É a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor e ouvi-o do seu santo monte. Eu me deitei e dormi. Então acordei, porque o Senhor me sustentou. Não temerei essas milhares de pessoas que estão contra mim e me cercam. Ó Senhor, levanta-te e salva-me, Deus meu, pois feristes todos os meus inimigos no queixo, quebrastes os dentes dos ímpios. A salvação vem, é do Senhor, e sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmos 3. Senhor meu Deus, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma que não há salvação para ele em Deus. Porém, tu, ó Senhor, é um escudo para mim. É a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor e ouvi-o do seu santo monte. Eu me deitei e dormi. Então acordei, porque o Senhor me sustentou. Não temerei essas milhares de pessoas que estão contra mim e me cercam. Ó Senhor, levanta-te e salva-me, Deus meu,
pois feristes todos os meus inimigos no queixo, quebrastes os dentes dos ímpios. A salvação vem, é do Senhor, e sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmos 3. Senhor meu Deus, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma que não há salvação para ele em Deus. Porém, tu, ó Senhor, é um escudo para mim. É a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor e ouvi-o do seu santo monte. Eu me deitei e dormi. Então acordei, porque o Senhor me sustentou. Não temerei essas milhares de pessoas que estão contra mim e me cercam. Ó Senhor, levanta-te e salva-me, Deus meu, pois feristes todos os meus inimigos no queixo, quebrastes os dentes dos ímpios. A salvação vem, é do Senhor, e sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmos 3. Senhor meu Deus, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma que não há salvação para ele em Deus. Porém, tu, ó Senhor, é um escudo para mim. É a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor e ouvi-o do seu santo monte. Eu me deitei e dormi. Então acordei, porque o Senhor me sustentou. Não temerei essas milhares de pessoas que estão contra mim e me cercam. Ó Senhor, levanta-te e salva-me, Deus meu, pois feristes todos os meus inimigos no queixo, quebrastes os dentes dos ímpios. A salvação vem, é do Senhor, e sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmos 3. Senhor meu Deus, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma que não há salvação para ele em Deus. Porém, tu, ó Senhor, é um escudo para mim. É a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor e ouvi-o do seu santo monte. Eu me deitei e dormi. Então acordei, porque o Senhor me sustentou. Não temerei essas milhares de pessoas que estão contra mim e me cercam. Ó Senhor, levanta-te e salva-me, Deus meu, pois feristes todos os meus inimigos no queixo, quebrastes os dentes dos ímpios. A salvação vem, é do Senhor, e sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmos 3.
Senhor meu Deus, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma que não há salvação para ele em Deus. Porém, tu, ó Senhor, é um escudo para mim, é a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor e ouvi-o do seu santo monte. Eu me deitei e dormi, então acordei, porque o Senhor me sustentou. Não temerei essas milhares de pessoas que estão contra mim e me cercam. Ó Senhor, levanta-te e salva-me, Deus meu, pois feristes todos os meus inimigos no queixo, quebrastes os dentes dos ímpios. A salvação vem, é do Senhor, e sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmos 3. Senhor meu Deus, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma que não há salvação para ele em Deus. Porém, tu, ó Senhor, é um escudo para mim, é a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor e ouvi-o do seu santo monte. Eu me deitei e dormi, então acordei, porque o Senhor me sustentou. Não temerei essas milhares de pessoas que estão contra mim e me cercam. Ó Senhor, levanta-te e salva-me, Deus meu, pois feristes todos os meus inimigos no queixo, quebrastes os dentes dos ímpios. A salvação vem, é do Senhor, e sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmos 3. Senhor meu Deus, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma que não há salvação para ele em Deus. Porém, tu, ó Senhor, é um escudo para mim, é a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor e ouvi-o do seu santo monte. Eu me deitei e dormi, então acordei, porque o Senhor me sustentou. Não temerei essas milhares de pessoas que estão contra mim e me cercam. Ó Senhor, levanta-te e salva-me, Deus meu, pois feristes todos os meus inimigos no queixo, quebrastes os dentes dos ímpios. A salvação vem, é do Senhor, e sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmos 3. Senhor meu Deus, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma que não há salvação para ele em Deus. Porém, tu, ó Senhor,
é um escudo para mim, é a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor e ouvi-o do seu santo monte. Eu me deitei e dormi, então acordei, porque o Senhor me sustentou. Não temerei essas milhares de pessoas que estão contra mim e me cercam. Ó Senhor, levanta-te e salva-me, Deus meu, pois feristes todos os meus inimigos no queixo, quebrastes os dentes dos ímpios. A salvação vem, é do Senhor, e sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmos 3. Senhor meu Deus, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma que não há salvação para ele em Deus. Porém, tu, ó Senhor, é um escudo para mim, é a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor e ouvi-o do seu santo monte. Eu me deitei e dormi, então acordei, porque o Senhor me sustentou. Não temerei essas milhares de pessoas que estão contra mim e me cercam. Ó Senhor, levanta-te e salva-me, Deus meu, pois feristes todos os meus inimigos no queixo, quebrastes os dentes dos ímpios. A salvação vem, é do Senhor, e sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmos 3. Senhor meu Deus, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma que não há salvação para ele em Deus. Porém, tu, ó Senhor, é um escudo para mim, é a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor e ouvi-o do seu santo monte. Eu me deitei e dormi, então acordei, porque o Senhor me sustentou. Não temerei essas milhares de pessoas que estão contra mim e me cercam. Ó Senhor, levanta-te e salva-me, Deus meu, pois feristes todos os meus inimigos no queixo, quebrastes os dentes dos ímpios. A salvação vem, é do Senhor, e sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmos 3. Senhor meu Deus, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma que não há salvação para ele em Deus. Porém, tu, ó Senhor, é um escudo para mim, é a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor e ouvi-o do seu santo monte. Eu me deitei e dormi, então acordei,
porque o Senhor me sustentou. Não temerei essas milhares de pessoas que estão contra mim e me cercam. Ó Senhor, levanta-te e salva-me, Deus meu, pois feristes todos os meus inimigos no queixo, quebrastes os dentes dos ímpios. A salvação vem, é do Senhor, e sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmos 3. Senhor meu Deus, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma que não há salvação para ele em Deus. Porém, tu, ó Senhor, é um escudo para mim. É a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor e ouvi-o do seu santo monte. Eu me deitei e dormi. Então acordei, porque o Senhor me sustentou. Não temerei essas milhares de pessoas que estão contra mim e me cercam. Ó Senhor, levanta-te e salva-me, Deus meu, pois feristes todos os meus inimigos no queixo, quebrastes os dentes dos ímpios. A salvação vem, é do Senhor, e sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmos 3. Senhor meu Deus, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma que não há salvação para ele em Deus. Porém, tu, ó Senhor, é um escudo para mim. É a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor e ouvi-o do seu santo monte. Eu me deitei e dormi. Então acordei, porque o Senhor me sustentou. Não temerei essas milhares de pessoas que estão contra mim e me cercam. Ó Senhor, levanta-te e salva-me, Deus meu, pois feristes todos os meus inimigos no queixo, quebrastes os dentes dos ímpios. A salvação vem, é do Senhor, e sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmos 3. Senhor meu Deus, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma que não há salvação para ele em Deus. Porém, tu, ó Senhor, é um escudo para mim. É a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor e ouvi-o do seu santo monte. Eu me deitei e dormi. Então acordei, porque o Senhor me sustentou. Não temerei essas milhares de pessoas que estão contra mim e me cercam. Ó Senhor, levanta-te e salva-me, Deus meu,
pois feristes todos os meus inimigos no queixo, quebrastes os dentes dos ímpios. A salvação vem, é do Senhor, e sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmos 3. Senhor meu Deus, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma que não há salvação para ele em Deus. Porém, tu, ó Senhor, é um escudo para mim. É a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor e ouvi-o do seu santo monte. Eu me deitei e dormi. Então acordei, porque o Senhor me sustentou. Não temerei essas milhares de pessoas que estão contra mim e me cercam. Ó Senhor, levanta-te e salva-me, Deus meu, pois feristes todos os meus inimigos no queixo, quebrastes os dentes dos ímpios. A salvação vem, é do Senhor, e sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmos 3. Senhor meu Deus, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma que não há salvação para ele em Deus. Porém, tu, ó Senhor, é um escudo para mim. É a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor e ouvi-o do seu santo monte. Eu me deitei e dormi. Então acordei, porque o Senhor me sustentou. Não temerei essas milhares de pessoas que estão contra mim e me cercam. Ó Senhor, levanta-te e salva-me, Deus meu, pois feristes todos os meus inimigos no queixo, quebrastes os dentes dos ímpios. A salvação vem, é do Senhor, e sobre o teu povo seja a tua bênção.